run around in circles off of would-be fuel, living them lies, eventually believing it's true. A lot of people here for us, one could be you. It's outrageous and they just ain't nothing to save us. Milton Mineiro, bola tocada na intermediária. Léo Wellington, jogador experiente que vem marcando gols pelo time do CRB. Aí o Léo pro Wellington, jogador perigoso. Chega bem a zaga corintiana. Aí a bola cruzada na entrada da área. Johnny, sem conversa, toca. Johnny, bola pro Yannick. Aliás, é pro Corinthians. Segura de bola. Rafinha na cobrança do lateral, agora pro Galo. Tentativa de bola pro Wellington, chega bem ali o Johnny. E já feita a mudança. Ítalo. Aí o Léo. Aperta o CRB, Johnny chega de cabeça pra cortar, afastou. Ítalo. Ítalo. Vai levantar a bola na entrada da área. Chegou ali, cortando de qualquer maneira o Johnny, botou pra linha de fundo. Reposição de bola feita pro Rafinha. Aí veio o Sidney. Rafinha ainda prendeu. Botou na frente. Johnny. Chega bem da marcação, faz a roubada de bola e bota a moral no jogo. Corinthians precisa do gol. Igor. Felipe. Perde bola pro time do Asa. Danilo. Botou na linha de frente. Chega por baixo ali o Johnny para fazer o corte e bota a bola pra... Tá, vamos chegando aos 20 minutos jogados do primeiro tempo, estádio Nelson. Na bola, Ricardinho, tem pressa, Fábio Lopes aparece para receber, já devolve do lado, Jota, toca na frente pro Fábio Lopes, se livra da marcação, bola da perna esquerda, cruzamento na entrada da grande área, subiu Maisena, Johnny, receber, aí ele, vem pro jogo, vai pra linha de fundo, botou na entrada da grande área, tocou bonito pro Peri de calcanhar, olha o cruzamento. Chegou bem o Jones para fazer o corte. A bola vai para a linha de lado, é lateral. Bola no alto. Johnny, Madison. Toca a bola para o Ferreira. A direção do William. Leon. De perna direita, ficou no meio da barreira. Rafael. Tenta a sobra. Johnny. Everton. Com o Muricy, tem que vencer. E aí vai depender desse resultado aqui. Aí o Thiago tentou dominar na área bem, o Johnny ali da sobra. Que precisa se recuperar na competição. Aí bem o Júnior ali no corte de bola. Johnny, estádio Gerson Amaral. Aí o Corinthians, Jean chega para dar um chutão para frente para o time do Coruripe. Quem vem da proteção é o Johnny. Cafu, Jadson é o último homem, procura espaço para trabalhar o time do Coruripe. Jonathan também no corte de cabeça. Na marcação dele o Gildinho. Ainda o Cicinho botou na frente e vai embora. Tem que cortar essa bola aí, Gildinho. Olha o cruzamento, Johnny. Coruripe, o goleiro para defender. Já bota a bola em reposição lá na frente para ninguém. Quase deu certo ali o ataque do Coruripe. Melhor pro Corinthians. Olha a sobra de bola pro Jetterson. Botou na frente, o Jonathan vai entrando. Bola para ele, dominou. Pode abrir a corintiana para afastar. Aí do Galo. Aí o Eduardo. Botou da linha de fundo. Tentou fazer a passagem. Leva a vantagem o Renato. Jogados do primeiro tempo. Bola cruzada na grande área. O Stanley subiu, tocou de cabeça. Agora 1 para o Corinthians, 0 para o CRB. Bismarck encosta e recebe. Faz um giro bonito ali na tentativa do Eduardo. Chegou bem por baixo para fazer o corte o jogador Johnny pro Corinthians. Aí o Bismarck, boa bola para Eduardo, dominou, tem condição pro Thor, botou na frente, chegou a zaga, o Johnny, ainda o Thor. Olha o CRB chegando, tentou a batida, o Thor tentou, o Johnny botou para a equipe do Corinthians. 2-2 no placar, segundo tempo, 7 minutos. Aí o Bismarck, cruzamento fechado, quem vem pra cabeçada, ela passou ali, prensada. Chegou com perigo. Aí o Eduardo dá uma paradinha. Vai fazer o giro, bem por baixo a zaga do Corinthians para cortar. Vai pro contra-ataque agora. Toca no meio pro Madison. Recupera o time regatiano. Tem que tomar cuidado. Aí o Adriano botou na frente, bem por baixo ali para cortar a zaga corintiana. Devolveu pro Vitor, olha o Corinthians, bola cruzada na área. Chegou a zaga regatiana para afastar. Aí o Tony. Tome bola para frente pro Wellington. Na marcação dele o Johnny. Ainda o Wellington. Aí o Johnny dá um toquinho, bota pra linha lá atrás. Falta cobrada. Escora bem ali o Johnny. Castor. CRB 2-0. E aí com esse resultado o time do Galo tem uma vantagem boa pra decisão. Já que faz a decisão na Paz do Saara. Sábado pela manhã. O Caçu acreditou, foi pra linha de fundo. Bom cruzamento. Aí o Corinthians começa tudo de novo. Bola pro Cafu. Grande abraço, Viderlan. Olha o CRB, o Wellington. Na saída de bola ali do Flávio. Meio atrapalhado. Júnior. Bismarck. Não dá espaço ali o time do Corinthians. Isso. Toca a bola lá pra frente. A cobrança o Lucas. Aí chegou na proteção ali o Johnny. Botou bola pra linha de lado. Tony. Vem da proteção Johnny. Abertura já feita por Eduardo pelo setor direito. Castor na marcação dele. Ainda o Renato. Vai pra linha de fundo. Fez o cruzamento. Bismarck tentou. Chegou o Johnny. Madison. Veio o Júnior pelo meio. Johnny. Vem da cobertura. Igor. É quem faz o corte de cabeça. Vai se livrar da marcação. Rolou do lado. Quem aparece é o Tony. Veio o CRB pro ataque. Bem pra deslocar ali o Johnny. Vai tentar um contra-ataque agora o time do Corinthians. Johnny. Fica sem opção. Todo mundo marcado. Boa bola pro Renato. Tem condição, Renato. Pelo setor direito, Jetterson tá na área, ele puxou pro meio, rolou pro Jonas, pode bater, cruz. Renato, chega bem o Rodrigo. Aí a zaga do Corinthians afasta, não quer conversa, toma e bola lá pra frente. Eduardo, botou na frente, aí vem o CRB no contra-ataque, ia. Johnny no corte, bota a bola pra linha lateral. Número 11 é o time do Corinthians, o treinador Giancarlo. Aí o Renato, tentou ajeitar, Valdeir. Chega bem a zaga do Corinthians para cortar. Lucas vem na dividida. Com muita água. Aí o cruzamento na entrada da área. Madison. Tony Maraial faz a recupera. Lucas Nascimento. O Wellington. Aí chegou fazendo o corte ali o Johnny. Bola para a linha de fundo. Zaga com o Vítalo para cortar. Já faz o lançamento pro Renato, aqui, o Eduardo aqui no setor direito. Aí o Johnny chegou, ocupado o goleiro Flávio. Olha a bola cruzada, perigosa, subiu a zaga do Corinthians, bola pra linha de fundo, escanteio pro time do CRB. Segundo tempo de jogo. Aí vem o CRB. Johnny. Faz o giro, trabalha pelo meio. Aí a tentativa. Vem pro jogo o time regatiano. Bismarck. Fica bem na proteção ali o Johnny. Toca a bola pro time do Corinthians. O Lucas vem pro ataque. Botou no meio. Boa bola pro Renato. Aí o Corinthians. Aí o Janiel. Lucas. Bola tocada na frente, vem lá de trás do Johnny, bota pra linha de lado, não saiu, melhor pro Ítalo, melhor pro Corinthians. Aí o Williams. Esticada de bola na frente. Se antecipa bem ali para fazer o corte Johnny. Aí o Johnny dominou. Olha o CSA chegando. Vai fazer o cruzamento na entrada da área. Chegou o Johnny para cortar. A sobra de bola com o time azulino. Aí veio o CSA. Cruzamento na entrada da área para o Erinaldo. Matou no peito. Não pode dar espaço. Chegou bem ali o Johnny. Trava muita chuva. Se isso acontecer, seria atrapalhar muito o jogo. Graças a Deus que não aconteceu. Tempo somente dublado. E o lateral para o CSA cobrar. Vem para a bola o Diego. Aí o Wellington se livra da marcação do Lucas. Se antecipa ali o Johnny. Faz o corte de bola, bota lá na frente. Bola, nem fez nenhuma conclusão. Agora a vez do Johnny. Tem que ter calma o Corinthians. Aí o Ítalo. Faz a proteção. Rafinha. Mair. Aí o Paulinho. Devolveu pro Mair. Chegou por baixo ali de qualquer maneira o Johnny. Jean. Aí a falta. Anderson. Bola pra frente. Aí a falta pro tricolor. Bola da grande área. Subiu a zaga do Corinthians. Vem pra ajudar o Ítalo. Aí a bola. Fagner. Fez o recuo. Dieguinho. Johnny. Chega na cobertura. Se livra bem da marcação. Chama alguém para receber. Boa bola. Bem ali o Everson na roubada de bola. Na dividida mais à frente ali o Johnny. Botou moral o zagueiro do Corinthians. Ficou no chão o zagueiro. O John tá caído, sentindo ali a perna. Aí o Alex, jogador perigoso, não pode deixar bater, ficou no meio do caminho. Ainda o Igaci. Felício. Dá pressão nele o Johnny. Sobra de bola ali com o Rafael. Pode fazer a batida. Chegou.